Thank you.
Só pode ser essa. E agora? É cedo ainda. Vamos esperar que abra. Tô com cada bolha d'água no pé que dá medo. Também. Acho que os meus ombros estão em carne viva. Bem feito. Você não quis botar as almofadinhas como eu disse? Não era direito. Quando fiz a promessa, não falei almofadinha. Então, podia ter botado. A Sandra não ia dizer nada. Não. Esse negócio de milagre é preciso ser honesto. Se a gente embrulha o santo, perde o crédito. A outra vez o santo olha, consulta lá seus assentamentos e diz: ah, você é aquele que já me passou a perna? Pois vá fazer promessa pro diabo que eu carregue, seu caloteiro de uma figa. O que você está procurando? Qualquer coisa escrita para saber se é essa a igreja Santa Bárbara. Claro que é essa. Não lembra o que o vigário disse? Uma igreja pequena, defronte de uma escadaria. Se a gente pudesse perguntar para alguém. Escuta, Zé. Já que a igreja está fechada, a gente podia procurar um lugar para dormir. Já pensou que beleza agora uma cama? E a cruz? Deixava a cruz aí. Amanhã de manhã. Pode roubar. Já pensou? Ia ter que fazer outra vida de novo com ela nas costas, da roça até aqui. Ah, você já pagou a promessa. Já trouxe a cruz. Tá aí a igreja de Santa Bárbara. Pronto. Agora vamos embora. Mas aqui não é a igreja de Santa Bárbara. A igreja da porta pra dentro. Oh, gente, essa porta tá fechada. Santa Bárbara deve saber disso. Que diabo? Só se eu falasse com ela e explicasse a situação. Então fale. Ia levar a cruz até dentro da igreja, tem que levar. Por causa disso, vou ter que dormir aqui no chão, no hotel do padre. Entendi por que disso. Quando fiz a promessa, não falei em você, só na cruz. Agora você diz isso. Dissesse antes. Lembrei. Você também não reclamou. Sou sua mulher. Tem que ir pra onde você for. Vou acomodar lá embaixo até abrir a porta da igreja. Vem cá, mulher. Quando chamar, vem logo. Não fica macaqueando na porta. Olá, bonitão. É novo. Pra você. Trouxe o que ele pediu. Vamos tratar disso em casa. Nada disso. Vamos resolver aqui mesmo. Me larga. Anda, deixa de mais. Passa pra cá o dinheiro. A noite não foi boa. Só deu isso? Só. O castelo tava vazio. Estúpido. Eu precisava daquele dinheiro. Pra pagar o quarto, você sabe? Já devo 2 meses e a dona Landa me olhando atravessada. Esse é o problema, sim. Tenho muita coisa que pensar. Eu sei. Eu sei no que você pensa. Penso, por exemplo, que você de 3 meses pra cá anda fazendo muito pouco. A Madilde está fazendo quase o dobro. Como é que você sabe? Ela me perguntou se eu estava precisando de dinheiro. Bonitão, você não aceitou o dinheiro daquela vagabunda. Fale! E que tinha se aceitasse? Eu também preciso viver. E o que eu lhe dou não chega? Você compreende. Eu tenho qualidades. E é justo que eu viva de acordo com as minhas qualidades. Mas o que que lhe falta? Eu não tenho dado tudo o que você me pede. E se for preciso, dou mais ainda. Não pense que é por medo que você me troque pela Matilde, não. É que eu tenho prazer em ver você bem vestido. Cheio da nota. Eu tenho orgulho, sabe? Então vê se da próxima vez não escolhe dinheiro no decote.
Vá para casa, Marli. Você não vem comigo? Vá na frente, daqui a pouco apareço por lá. O que, que você vai ficar fazendo na rua uma hora dessas? Vai, Marli! Vou ficar te esperando, hein? Ora, vai, já disse! É sua? É. Encomenda? Não, promessa. Gozado. Não acho, não. Com licença, moço. Eu não falei por mal. Eu também sou meio devoto. Até uma vez já fiz promessa para Santo Antônio. Casamento? Não, ela era casada. E conseguiu a graça? Consegui. O marido passou uma semana viajando. E o senhor pagou a promessa? Não, para não comprometer o santo. O senhor compreende? Santo Antônio ia ficar mal se soubesse que foi ele quem fez o trouxa viajar. Que é? Nada, estava só olhando. Não deve ser lá muito confortável essa cama. E você bem que merece coisa muito melhor. Diz isso a ele, meu marido. Sei. O senhor sabe que horas são? 4:05. Sabe a que hora abre a igreja? Não é bem meu ramo, moço. 6 horas deve ter missa. Hoje é dia de Santa Bárbara. 6 horas. Eu que aguente mais 2 horas nesse batente duro. É capaz da porta da sacristia já estar aberta. O padre acorda cedo. Às 4 horas? Então, tem que se preparar para a missa das 6. Por que é que o senhor não vai vir? O Rosa? Vigia a cruz que não demora. Pode ir sem susto que eu ajudo a tomar conta da cruz. As duas. Só que uma ele carrega nas costas. E a outra, se quiser, que vá atrás dele. E você não é mulher para andar atrás de qualquer homem. Pelo contrário, é uma cruz que qualquer um carrega com prazer. Isso, moço. Queria era dormir. Dava a vida pra uma cama. Um lençol branco. Uma bacia de água quente pra meter os pés. Eu posso arranjar um hotelzinho aqui perto. Sem segundas intenções. Só pra você dormir e descansar dessa romaria. Não quero me meter em encrenca. Tem perigo, não. Sou muito cotado aqui. Todos respeitam, bonitão. Bonitão? Um apelido. Não chega perto. Tô muito suada. No hotel tem banheiro. Pra quem está cansada, um banho de chuveiro e depois uma cama com colchão de molas. Colchão de mola mesmo? Então. Nunca dormi num colchão de mola. Deve ser bom. É uma delícia. Fechado, tem jeito não. E eu que aguento esse batente duro, sabe Deus, até que hora? Paciência, Rosa. Seu sacrifício fica valendo. Pra quem? Santa Bárbara? Não fiz promessa nenhuma. Melhor ainda. Amanhã, quando fizer, a santa já tá lhe devendo. Nunca vi santo pagar dívida. A senhora faz mal em ser tão descrente. Quem sabe se Santa Bárbara já não está providenciando o pagamento desta dívida? E quem sabe se não escolheu a mim como pagador? O senhor? Sim, porque eu posso arranjar em 5 minutos uma boa cama com colchão de molas, um hotel perto daqui. Para ela? Para o senhor também. Obrigado, mas não posso. Tem que esperar abrir a igreja. Se soubesse que não ia roubar a cruz. É, sim, o senhor não deve deixar a cruz sozinha. Esta zona está cheia de ladrões. É o que eu acho, não devo sair daqui, não. Além do mais, essa história de hotel não está no trato. E sua senhora está no trato? Rosa? Não. Nesse caso, se o senhor quiser, eu levo sua senhora. Ao menos ela descansa enquanto espera pelo senhor. Você quer, Rosa? Quer esperar por mim no hotel? É hotel decente? O senhor acha que eu ia indicar Desculpe, um hotel? Eu sempre ouvi dizer que aqui o na O senhor cidade... pode confiar em mim. É longe daqui? Não, basta subir aquela ladeira. Hotel ideal. Eu vou com ela até lá, apresento ao porteiro. Depois volto para lhe dizer o número do quarto. Ah, se o senhor fizesse isso, era um grande favor. Zé, acho melhor ficar com você. Tem acanhamento. Sim, você não precisa ficar aí deitada nesse batente frio. Santa Bárbara, e acabar de chover.
Zé! Ah, sim. O Via das Dúvidas. Sei que 7 vezes amaldiçoei aquele dia que fui roubar caju com ele na roça dos padres. Ah, foi assim, não é? Será que depois vai acertar o caminho? Certo, sim. Essas ruas são tão complicadas. A gente faz cada besteira. Também. Pensava que só porque ele tinha um sítiozinho me garantia as únicas coisas que eu queria na vida. Homem e casa. Gente, quando é franca, com licença da palavra. Tem titica na cabeça. Ah, então ele tem um sítio? Agora só tem um pedaço. Dividiu com os labrador pobre. Que estúpido. Mas é a parte da promessa. Eu levo você até um quarto, depois volto. Me arranja um quarto, do lado do mar. Para não adiantar. Deixa eu pago. Da procissão. Que procissão? De Santa Bárbara? A procissão de Santa Bárbara ainda não saiu. E já viu alguém carregar uma cruz em procissão? Nem na do senhor morto. Virgem Maria. Já é dia. Já. Esse homem. E eu lá dentro à sua espera para ajudar a missa. Padre? Padre, eu queria falar com o senhor. Agora está na hora da missa. Mais tarde, se quiser. É que eu vim de muito longe, padre. O que é que você quer? Eu andei 7 léguas. Para falar comigo? Não, para trazer esta cruz. E como a trouxe? Num caminhão? Não, padre. Nas costas. Deixe ver seu ombro. Puxa. Promessa? Passando a barba. Estava esperando abrir a igreja. Deve ter recebido dela uma graça muito grande. Passa a Santa Barba, a morte não levou meu melhor amigo. Mesmo assim, não lhe parece um tanto exagerada e pretensiosa a sua promessa? Nada disso, seu padre. Promessa é promessa. É como negócio. Se a gente oferece um preço e recebe mercadoria, tem que pagar.
Quando o Nicolau adoeceu, o senhor não calcula como eu fiquei. Foi por causa desse Nicolau que você fez a promessa? Foi. Nicolau foi ferido, seu padre, por uma árvore que caiu no dedo de tempestade. Caiu em cima dele? Só um galho que bateu de raspão na cabeça. Ele chegou em casa escorrendo sangue de meter medo. Eu e minha mulher tratamos dele, mas o sangue não havia meio de estancar. Uma hemorragia. Venha comigo. Pai, pai, estamos atrasados. Vamos, filha. Vamos, vamos para a missa. Então, foi uma hemorragia. Só estancou quando fui ao currar. Peguei um bocado de bosta de vaca e taquei em cima do ferimento. Mas, meu filho, isso é um atraso. Uma porcaria. Foi o que o doutor disse quando chegou. Mandou que tirasse aquela porcaria de cima da ferida, que senão o Nicolau ia morrer. Sem dúvida. Eu tirei. Ele limpou bem a ferida e o sangue voltou que parecia uma cachoeira. E quieto que o doutor fazia o sangue parar. Sopava algodão, mas algodão nada. Era uma sangueira que não acabava mais. Lá pelas tantas, o homenzinho virou pra mim e gritou: corre, homem de Deus, vai buscar mais bosta de vaca, senão ele morre. E o sangue estancou? Na hora, pois é um santo remédio. Seu vigário não sabia? Não estou interessado nessa medicina. Adiante. Bem, o sangue estancou. Mas Nicolau começou a tremer de febre. No dia seguinte, aconteceu uma coisa que nunca tinha acontecido. Eu saí de casa e Nicolau ficou. Não pôde se levantar. Todo mundo reparou. Porque quem quisesse saber onde eu estava, era só procurar Nicolau. Você entrava na missa e ele ficava na porta esperando. Na porta? Por que não entrava? Não é católico? Tendo uma alma tão boa, Nicolau não pode deixar de ser católico. Mas não é por isso que ele não entra na igreja, não. É porque seu vigário não deixa. Nicolau teve azar de nascer burro. Burro? De quatro patas. Então esse que você chama de Nicolau é um burro? E foi por ele que você fez a promessa? Foi. Porque quando vi que nem as rezas do preto Zeferino dava jeito no pobre Nicolau... Rezas? Que rezas? Seu vigário, me desculpe, mas eu tentei de tudo. Preto Zeferino é rezador afamado na minha zona. Sarna de cachorro, bicheira de animar, peste de gado, tudo isso ele cura com duas rezas e três rabiscos no chão. Todo mundo diz. Esse homem é um feiticeiro. Como feiticeiro se a reza pra curar? Não é pra curar, é pra tentar. E você caiu em tentação. É, só sei que o Nicolau não houve reza que fizesse levantar. Já estava começando a perder esperança. Foi então que comadre miúda me lembrou. Por que não vai no candomblé de Maria de Ançã? Candomblé? Espere um pouco. Candomblé? É um candomblé que tem a duas léguas adiante da minha roça. Eu sei que seu vigário vai ralhar comigo. Claro. Candomblé feitiçaria? Macumba? Meu pobre Nicolau estava morrendo. Não custava tentar. Eu fui. Contei pra mãe de santo meu caso. Ela disse que era mesmo com Inhansã, dona dos raios e das trovoadas. Inhansã tinha ferido Nicolau, pra ela devia fazer uma obrigação. Quer dizer, uma promessa. Mas tinha que ser uma promessa bem grande. Porque Inhansã tinha ferido Nicolau com um raio, não ia voltar atrás por causa de qualquer bobagem. Foi então que eu me lembrei que Inhansã é Santa Bárbara. E prometi que se Nicolau ficasse bom, eu levava uma cruz de madeira da minha roça à igreja dela no dia de sua festa. Uma cruz tão pesada como a de Cristo. Tão pesada como a de Cristo? O senhor prometeu isso a... Santa Bárbara. A Inhansã? É a mesma coisa? Não, não, não é a mesma coisa não, senhor. Essa confusão vem do tempo da escravidão. Os escravos africanos burlavam assim os senhores brancos. Fingiam cultuar santos católicos, quando na verdade estavam adorando seus próprios deuses. Não só Santa Bárbara. Muitos santos foram vítimas dessa farsa. Mas continue. Prometi também dividir minhas terras. Dividir? Com quem? Uns lavradores mais pobres do que eu. Igualmente? Sim, padre. Ah, sei. Descanse. E o burro? Ah, sarou em dois tempos. Milagre. Milagre mesmo. No outro dia já estava de orelha em pé, relinchando. E uma semana depois todo mundo me apontava na rua. Lá vai o Zé do Burro, com o burro de novo atrás.
Eu nem dava confiança. Nicolau, muito menos. Só eu e ele sabia do milagre. Eu, ele e Santa Bárbara. Em primeiro lugar, mesmo admitindo a intervenção de Santa Bárbara, não se trataria de um milagre, mas apenas de uma graça. O burro podia ter se curado sem a intervenção divina. Como, padre? Se ele sarou de um dia para o outro? E além disso, Santa Bárbara, se tivesse de lhe conceder uma graça, não iria fazê-lo num terreiro de candomblé, de macumba. Na capela do meu povoado não tem uma Santa Bárbara, mas no candomblé tem uma Iansã, que é a Santa Bárbara. Não é Santa Bárbara. Santa Bárbara é uma santa católica. O senhor foi um ritual fetichista. Invocou um falso ídolo. E foi a ele que prometeu esse sacrifício. Não, padre. Foi a Santa Bárbara. Foi até a igreja de Santa Bárbara que eu prometi vir com a minha cruz. E é diante do altar de Santa Bárbara que eu vou cair de joelho daqui a pouco para agradecer o que ela fez por mim. Muito bem. E que pretende fazer depois? Depois de cumprir sua promessa. Que pretendo? Ué... Voltar para minha roça, em paz com a minha consciência e quite com a santa. Só isso? Não vai pretender ser olhado como novo Cristo? Eu? Você sim. Você que acaba de repetir a Via Cruz sofrendo o martírio de Jesus. Você que presunçosamente pretende imitar o Filho de Deus. Padre, eu não quis imitar Jesus. Não é verdade. Eu gravei bem suas palavras. Você disse que prometeu carregar uma cruz tão pesada como a de Cristo. Sim, mas isso... Isso prova que você está sendo submetido a uma tentação ainda maior, a de igualar-se ao Filho de Deus. Não, padre. Por que então repete a divina paixão? Para salvar a humanidade? Não. Para salvar o burro. Padre, Nicolau... É um burro com nome cristão. Mas, padre, não foi Deus quem criou também os burros? Mas não a sua semelhança. E não foi para salvá-los que mandou seu filho. Foi por nós, por você, por mim, pela humanidade. Entendeu? Padre, Nicolau não é um burro como os outros. O senhor não conhece Nicolau. É um burro com alma de gente. Pois nem que tenha alma de anjo. Nesta igreja você não entrará com esta cruz. Vamos. Vamos. Padre, escuta. Prometi levar a cruz até o Atamó. Preciso cumprir a promessa. Fizesse então numa igreja. Ou em qualquer outra parte. Menos no antro de feitiçaria. Num terreiro de candomblé. Padre, eu não andei 7 léguas para voltar daqui. O senhor não pode fazer isso. A igreja não é sua, é de Deus. Vai desrespeitar minha autoridade? Padre, entre o senhor e Santa Bárbara, eu fico com Santa Bárbara. Fecha a porta. Quem quiser assistir a missa, que entre pela porta da sacristia. Lá não dá para passar essa cruz. Bom dia. Muito ruim aquela sua reportagem sobre o jogo. Você precisa se integrar na nova orientação do jornal. Não queremos reportagem bem feita. Queremos reportagem que venda, entendeu? Entendi. Mas não é todo dia que se encontra um bom assunto. Inventa-se. Um bom repórter precisa ter imaginação. É só isso? Não. Quero que você procure um beato que atravessou a cidade essa madrugada carregando uma cruz. Dizem que veio do interior. Onde está ele? Não sei. Trate de localizar. Deve ser algum maluco, mas é notícia. E essa história do Beato? Está dentro da nova orientação do jornal? Quem sabe? Talvez dependa mais de você do que... Isso não é um problema seu. O que foi? Que é reportagem de sensação. E me manda atrás de um doido que diz que é Jesus Cristo. Laranja, Coca-Cola, uma mesa salvadora. Beijo, olho a parar. Vassoura, olha a vassoura. Beijo, olho, beijo. E a Sally dê bom dia, galego. Graças, minha tia. Olha o araçata madurinho. Olha o araçata madurinho.
Bom dia, Betinha. Bom dia. Madrugando, é? Bom dia, galego amigo. Dia assim eu nunca vi. Para saudar Iansã, não repare, eu lhe pedi. Por obsequio me empreste dois dedos de Paraty. É, com esta história de fazer verso, você sempre me chama na conversa. Viu aquele ali? Ah, é um louco. Essa del Ciego Jeremia é boa mesmo? Ah, uma epopeia, uma nova Ilíada, onde Troia é a lua e o cavalo de Troia é o cavalo de São Jorge. Sim, pero eu prefiro a outra. Lá da Mulata Esmeralda. Uma prova de bom gosto, galego. E também uma obra-prima. Lembra Castro Alves? Modéstia à parte. Bandeirinhas vermelhas e brancas, as cores de Iansã. Depois diz que não crê em candomblé. Eu não, peraí, quem crê? Eu sou um comerciante. Somos dois. Aquele homem continua na escadaria? Continua. E parece disposto a não sair enquanto o senhor não deixar ele entrar. Mas eu não posso deixar ele entrar. Você sabe que eu não posso. Amanhã isso aqui não seria mais uma casa de Deus, mas a casa de todos os falsos ídolos pagãos. Seria o caos, o fim da religião. Ele andou sete léguas com aquela cruz. O senhor viu o ombro dele? Está em carne viva. Olá, amigo. É para a procissão de Santa Bárbara, né? E o senhor está fazendo o quê? Esperando pela festa? Ainda é muito cedo e acontece que escolheu um mau lugar. É, mas não posso sair daqui. Não. Mas tem que sair. Vamos, vamos embora. Vamos. Ai, ai, ai. Eu estou querendo me entender com o senhor. Estou querendo me entender com o senhor, com todo mundo. Mas que aqui ninguém me entende. Afinal, o que é que o senhor quer? Me deixe levar esta cruz dentro da igreja, nada mais. Depois prometo ir embora. Já estou vexado mesmo por isso. Foi uma promessa. Uma promessa que ele fez. Promessa? É. Colocar a cruz dentro da igreja? Não vejo nenhuma dificuldade nisso. Fala-se com o padre e está acabado. Ora. Não vou lá ajudar, porque eu e esse padre estamos de relações cortadas. Quem vai levar o ABC da Mulata Esmeralda? Quem vai ler? Intimando o senhor abrir a porta. Vim só saber. Eu sei, mas eu já disse que nada posso fazer. Você não compreendeu? Compreendi, seu padre. Entendi. E acho que o seu dever é levá-lo daqui. Mas levar preso?
Isso é lá com o senhor. Está bem, seu padre. Desculpe. Nada. Zé, a igreja ainda não abriu? Abriu, sim. O padre não quer deixar entrar com a cruz. Por quê? Não sei, Rosa, não sei. Parece que estou vendo as coisas o contrário do que elas são. O céu no lugar do inferno, o demônio no lugar do santo. É isso mesmo. De repente a gente percebe que é outra pessoa. Que sempre foi outra pessoa. É horrível, viu? Mas não é possível, Rosa. Eu sempre fui um homem de bem, sempre temi a Deus. Isso até parece castigo. Castigo? Castigo por quê? Por ter feito uma promessa no terreiro de Inhansã? Mas se Santa Bárbara não tivesse de acordo, não tinha feito milagre. Zé, esquece Santa Bárbara. Pensa um pouco em nós. Em nós? Em mim, sua mulher. Mas o que você quer? Não dormiu? Não descansou? Zé, vamos embora daqui. Não posso. Não ia ter sossego o resto da vida. Você acredita demais nas coisas. É porque você não pensa no que pode acontecer. Mais que já aconteceu. Lá está ele. Bom dia, amigo. Parabéns. O senhor é um herói. 7 léguas carregando essa cruz. Pesadinha, hein? E dentro de algumas horas o Brasil inteiro vai saber. O senhor vai ficar famoso. Quanto deve pesar essa cruz? Sei, não pesei. Por menos que pese, é um recorde. Sob esse aspecto, podemos considerar um grande feito esportivo. Uma prova de resistência física e de dedicação. Mas como nasceu a ideia dessa peregrinação? O burro adoeceu. Então ele fez a promessa de carregar a cruz e dividir o sítio com aquela cambada de preguiçoso. Burro? Que burro? Por quê? O senhor também vai achar que meu burro não vale uma promessa? De modo algum! Fabuloso. Repartir o sítio. O senhor é a favor da reforma agrária? Reforma agrária? E é isso? É o que o senhor acaba de fazer com o seu sítio? Eu não estou arrependido, moço. É a favor da reforma agrária. E se o governo desapropriasse as terras não cultivadas e dividisse entre os camponeses? Será muito bem feito. Cada um deve trabalhar no que é seu. É contra a exploração do homem pelo homem. O senhor pertence a algum partido político? Já quiser me fazer vereador. Uau. Mas desta vez, seu... Zé do Burro, seu criado. Seu Zé do Burro, o senhor vai ser eleito com burro e tudo. É, imagine a sua volta à cidade, em carro aberto, banda de músicas, foguetes. Moço, o senhor tá maluco? Não vai ver nada disso, não. Vai. Vai porque meu jornal vai promover. Mas não conceda entrevista a mais ninguém. É claro que o senhor terá uma compensação. Moço, o senhor não me entendeu. Mas ninguém ainda me entendeu. Zé! Não consegui nada, sabe? E não adianta o senhor ficar aqui. O padre já disse que não abre a porta e não abre mesmo. Eu conheço bem ele. Ótimo! Mas isto é ótimo. Assim dará tempo então para organizarmos tudo. As apresentações do rádio e sua volta triunfal com batedores e banda de música. Moço, eu vim a pé e vou voltar a pé. Gente, não seja estúpido, homem. O moço só tá querendo ajudar a gente. Então que ajude a convencer o vigário a abrir a porta da igreja. Eu vou entrevistar o vigário. Carijó, bota mais uma. A senhora também. Um momento. O senhor poderia fazer aparecer também meu estabelecimento. Sabe, uma publicidadezinha. Lá, lá, lá. Aí. Muitas graças. De nada. Vamos entrevistar o vigário. Melhor sair pela porta da sacristia. Garanto que agora o padre vai abrir a porta da igreja. Não há quem não tenha medo da imprensa. Eu vou pra lá que a coisa está piorando.
Vou até na venda tomar um café, quer não? Uma dupla. Café. Ele desconfiou de alguma coisa? De nada. Só pensa na cruz e na promessa. Sabe que eu fui pra casa dormir e não consegui? Por quê? Fiquei pensando em você. Melhor que não pense. Está arrependido? Tô. Agora é um pouco tarde. Não é, não. À noite a gente pode apagar. A gente pode apagar uma porção de noites. Isso não deixa marca. Me deixou. Não sei como é que ele não vê. Dá até raiva. Dá vontade de contar tudo. Não é má ideia. Ele não é um homem violento. Vamos sentar. Podia largar você aqui na cidade e voltar sozinho para a roça. Isso resolvia tudo. Resolvi o quê? Sua vida. Você tem futuro. Não adianta, não. Minha sina é essa mesmo. Depois, ele precisa de mim. Mas ele tem um burro. Estúpido. Eu não quis comparar você. Ele é muito homem, fique sabendo. Se é assim, por que é que você tem tanta sede, hã? Deixa mesmo ele entrar? O senhor não ouviu ele dizer? É Satanás! Satanás disfarçado! Satanás! Satanás disfarçado em Jesus Cristo. Acho um pouco forte. O padre é mesmo uma rocha. Mas ele vai acabar cedendo. Eu lhe garanto. Agora a causa não é somente sua, é também do jornal. E sendo do jornal é do povo. Candomblé da menininha.
Mas logo o terreiro está em festa. Você fez obrigação para Yansan e Yansan está lá para receber. Como? É, eu levo você lá, você leva a cruz e a santa recebe. Uma igreja? Manda este padre lá pro inferno. Você leva a cruz e eu vou com você. Não, não é a mesma coisa. Não é a mesma coisa. O que você tinha de aparecer aqui de novo? Foi você que veio falar comigo. Me obriga a fazer coisa que eu não quero. Contando o sol da vida do Geralda, desde o nascimento desta inocência até a morte. Jornalistas, é? É. Tiraram a minha fotografia. Será que vão publicar mesmo? Bem, se você estivesse nua, eu garantia. Assim não sei. Eu sabia. Tinha que andar atrás de algum rabo de saia. E o que é que você está fazendo aqui? Venho saber por que o senhor não apareceu em casa esta noite. Estava indisposto, ora. Foi pro meu hotel. É. Tô vendo a sua indisposição. Faça vagabundo! Cala a boca, vai. Não! Tá querendo bancar uma chona frente dela, é? Eu não tenho nada com ela. Você passou a noite com ela. Vamos pra casa. Não! Primeiro eu quero tirar isso ali. Vamos pra casa já dentro. Não! Me deixa, bonitão. Eu quero ficar aqui. Me larga. Marli! Quero que essa caipira saiba que você é meu. É meu, ouviu? Essa roupa foi comprada com meu dinheiro. É essa e todas que ele tem. Sua tabaroa. Cala a boca. Ele é meu, viu? Ele é meu. Ele é meu homem. O que o cego Jeremias viu na lua. Vambora, Zé. Vambora. Chega, moço. Chega. Novo Cristo prega a revolução. Santo demônio. Sete léguas carregando uma cruz pela reforma agrária. Pessoal, vem cá. É contra a exploração do homem pelo homem. Vamos ajudar um camarada na escadaria da igreja de Santa Bárbara. E a capoeira. Logo mais lá mesmo. Vambora. Vamos lá, meu camarada. Vem. O ABC da Mulata Esmeralda, romance completo contando toda a vida de Esmeralda, desde o nascimento no Beco das Inocências até sua morte por 30 facadas na Rua da Perdição. O cavaleiro vai querer? Vai levar um, hein? Não. Tava pensando. Sabe que essa sua briga com o padre dava um ABC? Quer, eu escrevo. Não, não quero. Por quê? ABC em versos ficava bonito. Não. Versos que, modéstia à parte, são lidos pela Bahia inteira, inclusive pelo padre Olavo. Meu camarada, não é por me gabar, mas sou o poeta mais temido da Bahia. Se eu anunciar na tabuleta que vou escrever o ABC de Zé do Burro, tenho certeza que o padre lhe abre logo a porta e vem ele mesmo carregar a cruz. O que é preciso para isso? Bem, a senhora sabe. O papel está caro. A tipografia está cobrando os olhos da cara. Preciso pagar, é? É, preciso. Quer fazer nada. Olhe que o senhor se arrepende. Garanto que basta anunciar o ABC que o padre se borra todo. Não quero, já disse. Tá bem. Quem pede é o senhor. É. O senhor e a poesia nacional. Proibiu de eu vender os meus livros lá na porta da igreja. Por quê? Eu vou te contar. Vamos tomar. Vamos, duas, hein? Disse que o ABC da Mulata Esmeralda era indecente. E falou isso num sermão. Dois por um. E de lá pra cá, essas biadas, quando passam por mim, viram a cara, como se eu fosse a pintura do cão. Não me gusta, meu padre, pero esse está sendo um bom serviço. Por causa dele, a freguesia aumentou e hasta foi fotografiada.
pro santo. O nosso Cristo prega a revolução. Olha a tarde. Olá. Me dá um garoto. O novo Cristo prega a revolução. Menino. O novo Cristo. Papai já morou no assunto. Sete léguas carregando na cruz. Pela reforma agrária. Contra a exploração do homem pelo homem. Sim, pero para o vigário da igreja é Satanás disfrazado. É comunista. É, eu estou te falando. Vocês não leem jornal? E a polícia está dormindo. Olha, vem depressa. Até logo. Para o vigário da paróquia de Santa Bárbara é Satanás disfarçado. Quem será afinal Zé do Burro? Um místico agitador. Já viu? A coisa está ficando preta. Olha a tarde, Jornal da Bahia! Olha a tarde, Jornal da Bahia! O novo Cristo prega a revolução! A tarde, Jornal da Zé, Bahia! Zé, não estou gostando disso. Nem eu. E Maria Tinhansã disse. A promessa tinha que ser bem grande. Com certeza Santa Bárbara achou que não era bastante que eu prometi. Está cobrando o restante. Deve estar me castigando por eu ter prometido tão pouco. Então eu também estou sendo castigada. Santa Bárbara tá me tentando para ver se eu desisto da promessa. Ainda há pouco, quase que eu caio. Quando? Quando aquela sujeita disse tudo aquilo. Aguentei calado para não matar, para não ir preso. Poder cumprir minha promessa. Tudo isso é uma provação. Deve ser, sim. É a única explicação para tudo que aconteceu hoje. Santa Bárbara me usou para pôr você à prova. Bem senti. Senti que havia uma vontade mais forte do que a minha me empurrando para lá. Não é para me desculpar, mas se tudo é obra de Santa Bárbara, o que é que eu podia fazer? Podia resistir à tentação como tenho resistido. Era diferente. Não era a mim que ela estava pondo à prova, era você. Mas se ela é santa, se pode fazer milagre, pode me obrigar a fazer o que eu não quero, como me obrigou. Pode botar o demônio no meu corpo, como me botou. Mas isso não vai acontecer mais. Esse assunto nós vamos resolver depois. Na volta. Olha a revolução da Bahia! Ontem à tarde, o novo Cristo prega a revolução! À tarde, olha à tarde! O novo Cristo prega a revolução! O Jornal da Bahia! O novo Cristo prega a revolução! Olha o novo Cristo prega a revolução! Padre nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. O novo Cristo prega a revolução. O caso exigiria um estudo mais acurado, mas dispomos de poucas informações. À primeira vista, porém, parece-me que este pobre homem... Nada nos autoriza a julgar que seja apenas um pobre homem. Tudo nos faz crer que se trate de um mistificador, movido pelas piores intenções. Perdoe-me, reverendíssimo. O que nos interessa no momento não é o homem, mas a igreja. A posição da igreja, no caso. Acho que o padre Olavo vem agindo bem. Embora, em princípio, eu acredite na justeza do procedimento do padre Olavo, temo que para o povo ele pareça injusto e cruel. A igreja ficaria numa posição antipática. Às vezes, é necessário ter a coragem de assumir atitudes antipáticas. O monsenhor sugere que se interceda junto ao padre Olavo para que permita... Oh, não! De modo algum! Mas acho que devíamos encontrar alguma solução que nos colocasse em melhor situação perante a opinião pública, sem, contudo, termos que ceder em questões que consideramos vitais para o prestígio e a sobrevivência da Igreja Católica. De acordo. Seria anacrônico e ridículo que procedêssemos com esse homem hoje com a mesma severidade dos inquisidores de Santa Joana. Sim, os tempos são outros. Muito embora os tempos sejam outros,
A Igreja Católica não se modernizou ao ponto de admitir a intromissão de outros cultos. É claro que nesse particular nós temos que ser inflexíveis. Sem dúvida, monsenhor. Proponho que alguém vá lá e procure resolver o caso. Ah, acho que encontrei a solução. Olá, bonitão. O que é que houve? Veio depressa, hein? Galego, duas doses. O que você quer falar comigo? Se é sobre a sua volta à polícia? Nada disso. Estou bem de vida. Mas tome cuidado. Estão com sua ficha em dia. Não acredito. Vocês vivem comendo mosca? Olha aí. No meu tempo, este cabra já estava no xilindró. E vocês me expulsaram. Quem é ele? Vocês não leem jornal e querem estar em dia. Ah. Eu, se fosse você, guardava ele por uns dias. Tenho que investigar primeiro. Tá o flagra no homem, senhor. Mas flagra de quê? Ele não está fazendo nada. Como não? Agitação social. Venha comigo. Ele vai lhe contar a história de um burro, mas não vá nessa conversa, não. Hã? Veio! Veio! Pego de Jeremias, viu na lua! O último ABC! Veio! Esse é burro. Valeu, amigo! Um amigo. Quer conversar com você. Quer ajudar. Olá. Ajudar? Todo mundo quer ajudar. Todo mundo. Sabe que suas ideias são muito perigosas? Perigosas? Eu estou avisando, amigo. Já vi que estou cercado de amigos. Amigos por todo lado. Cada qual querendo ajudar mais do que o outro. O senhor é um revoltado. Era não. Estou ficando. É por isso que está aqui desde madrugada. Daqui não sai enquanto não fizer com que todo mundo me entenda. Todo mundo. Tem que haver um jeito. Tem que haver um jeito. A vontade que eu tenho é de jogar uma bomba. Deus me perdoe. Padre, andei 7 léguas para vir até aqui. Deus é testemunha. Ainda não comi hoje, não vou comer até que abra a porta. Um dia, dois, um mês, vou morrer de fome na porta da sua igreja. Eu preciso que me ouça, padre. O que pretende com essa gritaria? Desrespeitar essa casa que é a casa de Deus? Não, padre. Só lembrar que ainda estou aqui com a minha cruz. Estou vendo. E essa insistência na heresia mostra o quanto está afastado da igreja. Tá bem, padre, mas se for assim, Deus vai me castigar e o senhor não tem culpa. Tenho, sim. Eu sou um sacerdote. Devo zelar pela glória de Deus e pela felicidade dos homens. O senhor está me fazendo tão infeliz, padre. Não. Estou defendendo a sua felicidade, impedindo que se perca nas trevas da bruxaria. Não, padre, eu só queria... Estive o dia todo estudando este caso. Consultei livros, textos sagrados. Naquele burro está a explicação de tudo. É Satanás! Só mesmo Satanás podia levar alguém a ridicularizar o sacrifício de Jesus. Não, padre, não! Por que não? Porque eu conheço ele. Deixa. É um homem de bem. Lúcifer também foi anjo. Mas eu conheço seus adeptos. Mesmo quando se disfarçam sob a pele do cordeiro. Mesmo quando se escondem atrás da cruz de Cristo. Essa mesma cruz que querem destruir. Mas não destruirão! Não destruirão! Chegou o Monsenhor Otaviano. Deixe passar o Monsenhor. Monsenhor. Já sei, estou tratando do seu caso. Deve de ter vindo a mando do arcebispo. Com certeza, o arcebispo mandou puxar as orelhas do padre. Bem feito. Mandaram o padre abrir a porta. Vai buscar a cruz, moço. Você vai entrar. É, eu disse, Anta, tem força. Eu sabia que Santa Bárbara não ia me desamparar. Se deixa o homem entrar, prejudica o nosso negócio. Sem querer passar por cima de sua autoridade, mas apenas ajudá-lo com a nossa maior experiência, nós pediríamos que refletisse um pouco no aspecto, por assim dizer, político do caso. Confesso que nunca me ocorreria pensar nisso. Tenho pensado apenas no aspecto religioso. É quase impossível, hoje em dia, separar as duas coisas. Se Monsenhor ordena,
Se assume a responsabilidade dessa decisão, eu abro a porta e mando ele entrar. Não. Não podemos fazer isso assim, pura e simplesmente. Podemos dar uma prova de certa flexibilidade e resolver a questão sem perda de prestígio. Sinceramente, desejaria encontrar essa fórmula. Temos que encontrá-la. O que não é possível continuar é a igreja vazia e toda essa gente lá fora ao lado dele. Venho. Aposto 100. Topo. Aposto 100 como o Padreco vai deixar o homem entrar na igreja com a cruz e tudo. Vale nada. Candomblé, candomblé, igreja, essa igreja. Ah, a santa é a mesma. A santa é a mesma. Mas o padre tem medo da concorrência e quer defender o seu negócio. Vai nessa, Dedé? Oh. Acha que não entra? Entra, mas amanhã. Primeiro o padre vai humilhar o Tabaréu. Depois vai ficar com medo de Santa Bárbara e vai abrir a porta. Pedido do Monsenhor Arcebispo, a fim de dar uma prova de tolerância da igreja para aqueles que se desviam dos cânones sagrados. Padre, eu sou católico. Não entendo muita coisa do que diz, mas queria que o senhor entendesse que eu sou católico. Pois bem, vamos lhe dar uma oportunidade. Se é católico, renegue todos os atos praticados por inspiração do diabo e volte ao seio da Santa Madre Igreja. Como, padre? Abjure a promessa que fez. Reconheça que foi feita ao demônio. Atire fora esta cruz e venha sozinho pedir perdão a Deus. O senhor acha mesmo que eu devia fazer isso? É a sua única maneira de salvar-se. A Igreja Católica concede a nós sacerdotes o direito de trocar uma promessa por outra. Zé, talvez fosse melhor. Rosa, se eu fizer isso, estou faltando com a minha promessa. Seja Iansã, seja Santa Bárbara, estou faltando. Com a autoridade de que estou investido, eu liberto desta promessa, já disse. Venha fazer outra. Monsenhor está dando prova de tolerância cristã. Resta agora você escolher entre a tolerância da igreja e a sua própria intransigência. O senhor me liberta? Não foi o senhor que eu fiz a promessa. Foi a Santa Bárbara. E quem me garante que, como castigo, quando voltar para minha roça, não vou encontrar meu burro morto? Decida. Renega ou não renega? Monsenhor! Eparrei! Malene pra ele, minha mãe! Malene! Malene! Posso? Não posso fazer isso! Não posso arriscar a vida do meu burro! Silêncio! Então é porque você acredita mais na força do demônio do que na força de Deus. Porque tudo que fez foi por inspiração do diabo. Adeus, Padre Olavo. Sinto muito. Nada mais posso fazer, então. Monsenhor! Monsenhor, me dê explicar! Me dê explicar! Meus irmãos! Que ninguém agora nos acuse de intolerantes. E que todos se lembrem das palavras de Jesus. Porque surgirão falsos cristos e falsos profetas e farão tão grandes sinais e prodígios que, se possível fora, enganariam a muitos. Eu não quero enganar ninguém. Enganariam a muitos, sim, e muitos os seguiriam ao sair daqui. Eu não quero que ninguém me siga. Mas seguiriam, como seguiram pelas estradas, sem saber que seguiam a Satanás. Padre! Padre! Não aguento mais, que Deus me perdoe. Santa Bárbara por Satanás. Vou botar esta cruz dentro da igreja, custe o que custar.
Fecha a porta! Esperando. Não se convenceu ainda? Espere. Esperar o quê? Quem é ele? Secreto. Polícia. Você denunciou? Daqui a pouco você vai ficar livre desse idiota. Você não devia ter feito isso, não devia. Para o seu bem, para o nosso bem. Não, assim não. Eu não queria assim. Agora está feito. Machado, por favor, depressa aqui, vamos, depressa. Boa tarde, amigo. Uma palavrinha para o nosso jornal. Está aí, retendo diretamente. Quantas horas o senhor não se alimenta? A Rádio Cultura da Bahia chegando de fronte à igreja de Santa Bárbara. E acha que o senhor da próxima guerra virá ou não virá? Senhores, eu vim em seu espetáculo nunca visto. Senhores telespectadores, muito boa tarde. A TV Itapuã Canal 5 está em frente à igreja de Santa Bárbara para melhor descrever este espetáculo impressionante. Mas vamos entrevistar o homem da cruz. Por favor, cavalheiro, olhe um pouquinho para a nossa câmera. Uma palavrinha de esclarecimento aos nossos telespectadores. O senhor já fez algum milagre? Deixa ele em paz. Apenas uma declaração, moço. Deixa ele em paz, já disse. Vamos nos aproximar. É absolutamente impossível descrever ao telespectador detalhes desse acontecimento. Está morrendo. Essa por ele. É meu filho. Por piedade, o senhor pode salvá-lo. Não posso. Bote a mão na testa dele. Não posso. Eu não tenho poder nenhum. Por gentileza, senhora, mas está lá. Vamos, cidadão. Vamos, minha gente. Vamos circular, vamos. Pobre elegante. Pelo amor de Deus. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Thank you.
iaiá? Não. Amanhã você entra, meu camarada. Vou escrever a história desse padre. Eu sei umas coisinhas dele. Se precisar, a gente inventa. Vai ver se ele abre ou não abre a porta. A porta da casa, obrigado. O senhor pode sentar sem constrangimento e podemos até fazer um negócio. Posso falar com o homem? Se você prometer não arredar de cá, eu me comprometo a fornecer comida e bebida gratuitamente para os dois. Tem fome. Mas sim, o senhor não poderá resistir. Não importa. A senhora aceita? Não. Ah. Sozinha? Não, com você. Pensei que tivesse farta de mim. Farta dessa palhaçada. Larga essa tudo que está, Zé. Vambora pra nossa roça que seja tarde demais. O que é que você tá comendo? De tudo. Não é de você mesma? Também. Mas já não sou eu que corro perigo, é você. Eu Boa moça, só que casou com a humanidade. Vou ali, preciso falar com aquela mulher. O que é que você ainda tem que falar com ela? Já não basta a vergonha que lhe fez passar? Mas eu preciso, Zé. Preciso! Galego, seu bonitão. Já esteve várias vezes aqui. Eu sei. E sei também o motivo. Oi, pertença. Não é bem Ansan, não. É outro orixá. Outra santa. Preciso falar com o bonitão. Onde é que ele está? Um jeitinho, sem vergonha. Tá em cima do meu homem e ainda tem o descaramento de me perguntar onde é que ele está. Não preciso do seu homem pra nada. Eu quero evitar uma desgraça. Você quer mesmo evitar uma desgraça? É melhor deixar ele em paz. Onde é que ele mora? Mora comigo. Mentira. Eu sei que ele mora no hotel. Pois vá lá atrás dele pra ver o que, que te acontece. Para com isso que eu não tenho medo de você. E nem eu de você. Você perdeu a cabeça? Não sabe qual é esse lugar? Discutindo na rua? Como o quê? Meu beato pamonha! Carola de uma filha! A mulher dando em cima do homem da Xandira e aí agarrado com essa cruz! Isso também faz parte da promessa, é? Corno manso! Zé! Não se pode dar confiança a essas mulheres. Aguarde brevemente o galego que abrochou na ponta de uma peixeira! Da noite a gente vai embora. Por que não agora? Vamos deixar passar o dia de Santa Bárbara. A noite talvez seja tarde. Tarde pra quê? Pra voltar. Ouça o que eu digo, Zé. A gente devia ganhar a estrada agora mesmo, nesse minuto. Dos nossos clientes. Eles colaboram conosco. Um pouco de conforto durante esses dias não reduzirá o valor de sua promessa. Além disso,
Depois de sua entrada triunfal na igreja, o senhor percorrerá toda a cidade em carro aberto com batedores até nosso jornal. De lá, irá ao Palácio do Governo, onde será recebido pelo governador. Moço! Não se preocupe. O senhor vai apenas dar duas palavrinhas favoráveis ao candidato oficial e está tudo arranjado. Por favor, leva tudo isso daqui. Nós estamos de partida. Não pode ser. O jornal já fez despesas. Banda de música, foguetes. É muito fácil pegar essa cruz, jogar nas costas e andar 7 léguas. Mas um jornal é mais difícil de fazer. Dane-se o seu jornal! Nós já queremos ajudar. Pra lá, vamos, pra lá! Ajudar? Ajudo, mas é desgraçar a vida da gente. Meu lenço. Deixa esse lenço pra lá. Compro outro pra você. Pra que gastar dinheiro à toa, Zé? É daquele que eu gosto. Não desanime, moço. Hoje é dia de Ansã. Mas logo no terreiro, ela está descendo no corpo dos seus cavalos. Vá falar com ela, moço. Tudo quanto é porta que se abrir. Longe pra voltar. Você vai voltar? Claro que vou. Só tô querendo saber o que vão fazer com ele. Isso não é comigo, é com a polícia. Compreender ele? Acho que seu marido é um homem perigoso. Foi você que arrumou tudo isso. Quem disse foi o jornal. Mas você podia fazer alguma coisa, podia impedir. Pelo amor de Deus, não deixe! Manchete é manchete. Bora. Meu camarada, traga-te embora. Estou lhe arrumando uma patota. A polícia vem aí. Fuja. Eu não matei, não roubei ninguém. Experiência própria. Com a polícia é melhor fugir que discutir. Vai, vai, moço. A gente esconde a cruz. E à noite ele leva a cruz para Yansan. Vamos todo mundo levar. Não. Não.
depressa, meu filho. Ai, meu filho, vamos, Ezra. Essa Bárbara me abandonou, Rosa. Abandone a promessa também. Ela não quer que você cumpra o prometido. Não, agora eu preciso ir até o fim. Ainda que não seja por ela. Nem que seja para ficar em paz comigo mesmo. Vamos, Ezra. Aí. Seus documentos. Documento? Carteira de identidade. Moço, só vim pagar uma promessa. Santa Bárbara me conhece. Pra que carteira de identidade? Pagar uma promessa? Pensa que nós somos idiotas. Não demora, ele conta a história do burro. Ele vai contar essa história, mas é na delegacia. Vamos, acompanhe-me. Não posso. Não posso sair daqui. Não pode por quê? Promessa, seu delegado. Ninguém pediu a sua opinião. O padre disse que ele até já ameaçou invadir a igreja. Eu mesmo ouvi ele dizer que ia jogar uma bomba. Uma bomba? Eu quero que o senhor me explique isso tudo direitinho. Vamos até a delegacia. Vamos. E deixa. Quem é? Vai reagir? Se ele reagir, vai ser pior. O senhor deve estar enganado. Eu sou um homem pacato. Só vim pagar uma promessa. Tá aí seu vigário que pode dizer se é mentira. É mentira, sim. E não somente mentira. Também o sacrilégio. Padre, o senhor não pode dizer que é mentira, que eu não fiz essa promessa. Sim, talvez tenha feito por inspiração de Satanás. Padre, esse homem... Esse homem teve todas as oportunidades para arrepender-se. Deus é testemunha de que fiz todo o possível para salvá-lo. Mas ele não quer ser salvo. Pior para ele. Hã? Pior para ele? Não. Ninguém vai me levar preso. Não fiz nada para ser preso. Se não fez, não tem o que temer. Será solto depois. Vamos. Prenda este homem. Não caia nessa, meu camarada. Não, Zé, não vá. Sou morto, me levam daqui. Juro por Santa Bárbara, sou morto. Satanás, aqui vocês não vão prender ninguém. Vai!